tá doido, minha rapaziada. Tem manhã roxinha do Panarô. Tô doido, né? Meu Deus. Olha o barulhinho da turbina vazando. Passou nos contras, foi lá, carregou e já tá mordendo de fundo. Que loucura, né? Você tá doido, mano. Aí temos aí, ó, o alternador tá bloqueando de novo, ó. Agora acendeu a luzinha da bateria. Aquela outra vez não acendia. Por enquanto tá normal. Mas quando ela dá umas bloqueadas, vai lá no 95 e depois cai lá no 70 de novo. Pra nada. Senta, não. Mas tamo aí. Bom dia, não muito bom. Os guardas te pegou, zóio. Tá medindo a careta. Você tá doido. Ah, por isso que eu gosto de sem parar, cara. Porque sem parar é... Não tem isso. E pagar pedágio, porque sem parar tá fora. Gustavo na cancela do pedágio. Ah, mas não dá, nega, né? Você tá doido. Aí vai dar um monte de B.O. Tudo é louco. Agora descer a serra, é
Esse aqui já foi. Virou S. Vamos fazer freio. Cê tá, velho. Esse aqui. Esse aqui ainda vai dar boa. Descer a serra bem de boinha. Aqui quebrou o parafuso da catraca. Mas também tá sem lona também, ó. Você tá doido, esse aqui também tá sem, ó. E é por isso que eu tô rolando de freio, tá tudo virado, Zé. Que loucura. Só esse último de trás aqui que tem. Tem freio que foi feito há pouco tempo. Tudo é doido. Essa serra é bem de boinha. Pô, olha, eu tenho ainda que eu tô sem freio motor também pra ajudar. Tudo bom. Vou pegar uma 14 pra regulador da tração do cavalo, pelo menos. Regulamos freio. Acho que eu tinha que botar nada no radiador. Acho não, tem. Você tá doido. Tá esquecendo desse detalhe. Primeira de óleo. Vou botar por de novo. Thank you.
fiz isso aqui mais ou menos mais 50 vezes, ó. Na hora que ia botar água, tinha que botar o radiador aqui pra ver se tem ar no radiador. Mas